atrás, já tem 15 dias, né? É, foi bom de fazer, só que eu realmente tive dificuldade naquela historinha que você está colocando só os símbolos fonéticos. É, Tá. não foi bom, mas eu fiz o que, e mesmo eu falando, e aí eu tô vendo que eu também tô tendo dificuldade na fala, é questão da prática que você já falou. Mas assim, se você tá muito cansado, trabalhando demais, tá muito estressado esses dias, aí tem que ter paciência mesmo, porque já não dá para forçar muito, né? Não, mas eu fui no tempo assim, no que deu. Quando eu vi que estava bom, eu continuei. Tanto que foi até um progresso, porque eu lembro que eu tinha falado que eu não tinha feito os exercícios, que eu não tinha entendido. É deficiência mesmo, mental. Eu não estava raciocinando, e aí eu fiz. Depois que eu parei, li, interpretei, eu vi o que era e deu tudo certo. Então, assim, se você tá vendo que tá cansada, tenta descansar, pegar outro dia e tal. Ou assim, ou você faz o que é possível no momento, mesmo fazendo muita coisa errada, mas pelo menos fez um pouquinho e depois. E não ficar muito tempo estudando, né? Tipo assim, horas e horas seguidas. Tentar fazer um pouquinho, e um pouquinho é 5 minutos, literalmente 5 minutos por dia. Tá. Ou intervalos de 5 minutos, né? Não, Porque eu tá vi que bom. você fez muitos exercícios aqui, você fez três. Fiz três, mas é porque aí começou. É isso. Quando é prazeroso, você entende, tá fluindo, vai. Dá pra fazer É mais. porque quando você não tá com paciência, ou é isso, quando você tá muito esgotada, É não muito. rende, não foi o caso. Aí quando eu empolgo e dá certo, vai. Beleza. Esse deu. Ai, que bom. Esses aqui foram os três primeiros? Isso, os três primeiros das negativas. Das negativas. Isso. Então só falta mais uma aula, né? De presente simples. Isso, que eu acho que ficou faltando só três. É, Tem um só ficou faltando testezinho. três. Isso, tem um testezinho no final que você pode tentar fazer também. E Tá. como é que. Antes, eu queria que você me explicasse de novo o presente simples, mas antes disso, como é que foram os exercícios? Então, o exercício, eu não estava conseguindo associar aquele que eu expliquei para você mesmo. Quando você me pede para explicar do presente simples, aí, exemplo, para he, she, it, eu vou usar o. É he, she, it, é. Eu vou usar o does. E quando for I, you, We, né? they, we, isso, eu vou usar o the. Não, o do, mas já tô falando errado, tudo bem. Quando eu tava fazendo a leitura aqui, tipo, eu tenho um pouco de leite. Eu não tava entendendo que eu tinha que colocar o don't have, não tava. Eu não sei o que eu tava pensando, eu colocava isn't. Eu ficava assim, eu não sei o que eu tenho que pôr. Eu não tava raciocinando, e aí depois que eu li que eu entendi. Agora tá fazendo mais sentido, né? Tá acostumando mais. Agora, não, agora eu consegui aplicar o que eu expliquei. Deixa eu só pegar o caderno aqui. Tá pertinho. Aí. Pode explicar já? Pode, vão lá. Então vamos começar. O presente simples, ele vai indicar para expressar hábitos, fatos, pensamentos ou sentimentos. E o mais importante do presente simples é lembrar que a conjugação do verbo, da terminação do verbo, vai depender da pessoa verbal que estou me referindo. Então, para exemplo de algumas expressões que são mais usadas também no presente simples, a gente tem o now, Isso. always, Quer dizer, never. o now não é muito. Pode ser usado, mas o now se refere a agora. Agora a gente usa, tende a usar um outro tempo verbal. O now é o primeiro que você falou, é o que não está aqui na lista. Vou triste, Porque normalmente são palavrinhas que se referem a como as coisas são geralmente. Inclusive, a palavra geralmente não está na lista também. Mas a ideia principal do presente simples é algo que acontece de forma geral. De forma geral. Então, não é agora. Porque agora é muito específico, né? Agora, entendi. nesse minuto. Não. Estou falando assim, como regra geral. Talvez essa expressão seja melhor. Como Tá. regra geral. Então, pode ser assim, pode ser sempre, pode ser nunca. Né? Então, always, never, o que mais? Everyday, daily, often, eu nem sei falar assim, mas assim, Often. sometimes, generally e usually.
E aí vem a questão da variação do verbo. Para quando a gente utilizar as pessoas verbais, o sujeito, quando o sujeito for I, you, they ou we para as frases afirmativas, não tem a variação do verbo. Isso. Então, vou usar o verbo em sua forma original, não tem conjugação. Nas negativas, a gente vai utilizar o auxiliar do mais not, antes do verbo. Então, a nossa frase, a estrutura vai ficar o sujeito mais o don't, que é uma expressão de forma informal. Se for formal, eu uso do not separadamente e o verbo. A gente ainda tem algumas variações, dependendo do verbo to be. Que verbo to be tem aquele can e must também. É o can e must. Can e must. Que aí eu vou ter as variações também para esses verbos que são atípicos. É isso. E aí, quais são as alterações que vão acontecer? Vai ser para os pronomes, não, para os sujeitos he, she, it. E no caso, a variação verbal vai acontecer nas frases afirmativas, em que o final da conjugação do verbo ele vai ser alterado. Então, não vou usar o verbo em sua forma original, sempre vai ter a variação. Ou vai ser o acréscimo do S, ou eu vou ter aquelas outras regrinhas específicas para quando terminar em CH, eu vou acrescentar ING. ING, não sei se pode. Não, peraí. Tô É, doida, se eu não tô terminar doida. em S, CH, SH, a gente coloca ES. Aí, era isso, sabia? ES. ING a gente vai ver depois. Ai, quando é Y? Não, não lembro, é. Então tá. Ah, tá. Aí é É. isso aí. Não tem algum que termina? Eu acho Tem. que tem, não lembro. Quando terminar em consoante Y, a Ai, gente tira o Y e coloca IES. é isso aí, gente. Nossa, tá certinho, Amanda. Eu tô doidona. Tá certinho ali, ó. Tá. É, E. aí nas frases negativas, o que vai variar também é o auxiliar que vai ser utilizado, que vai ser o does. Fala does mesmo? É, exatamente, das. Does e o not. Então, e o verbo, ele não vai ter alteração. A gente vai usar o verbo em sua forma original. Então, nesse, eu não vou ter essa conjugação no término do verbo. E é isso mesmo. Nice, very nice. That's it. Então, vamos ver os exercícios. É, Vamos. primeiro exercício, né? De negation. Então, teve algum erro nessa parte? Não, quer dizer, peraí, eu Ficou com marquei de vermelho, né? vermelho, Tá. coloquei. Tá. Tem um aqui no primeiro exercício. Porque o que que acontece? Esse site, ele tem essa mania de colocar coisas nos exercícios que ele não explicou lá na página de explicação, tá? Então, aqui, nesse caso, o verbo é has got. Ele não fala nada de has got lá. A Não. negativa. Ah, deixa eu ver. A negativa do has got é hasn't got. Hasn't got. Mas isso não tá lá, tá? E uma observação aqui. O has got é exatamente a mesma coisa de have. Então, ao invés de has got, poderia ter usado have. Aliás, has, né? Porque Peter has, tá? Tá, tá bom. É, só que ele preferiu lá o has got. Então, são intercambiáveis, pode usar tanto um quanto o outro. Na frase, ele usou has got, Peter has got, a negativa vai ser hasn't got. Tá, ok. Tá? Isso aí, mas isso aí é uma coisa secundária que não importa muito agora, não. Tá bom. No exercício 2, deixa eu ver No se tem alguma dois, acho que coisa. eu não errei nenhum, acho que eu errei Nossa! no três. É, tem uma. É, no 3 tem uma coisinha vermelha aqui. Vamos ver o que que é. Eu deixei mesmo. Isso aí, doesn't hands.
Eu. Teacher hands out the books. Teacher doesn't hand. Ah, tá. Ah. É porque é o seguinte, você sabe que hands é mãos, né? É mãos, Só que aqui na frase tá na posição de verbo. E o verbo é um verbo frasal. Nossa, eu não vi isso Hand, não. hands out. O Hands verbo é esse out. aqui, ó. E tá conjugado, né? O sujeito é singular, he ou she, né? E o verbo tem o S, do he ou do she, da afirmativa. Então, a Tá. negativa vai ser doesn't, você colocou doesn't certinho, mas a gente Isso. tira o S do verbo. Então, Então, mas doesn't. eu tirei que eu pensei isso também. Ah. Ah, não, mas aí tá, Aí entendi. O faltou o out. alto tinha que É, ter, é. o out faz parte do verbo, tá? Ah, então deixa eu anotar isso. Então, vai ter casos de que eu posso ter. É, você já me falou isso no substantivo? Pode ser Vira verbo verbo, também, é. né? É. Tá, Isso em entendi. inglês acontece o tempo todo, então a gente tem que ficar muito esperto com isso. Então, como é que a gente sabe se a palavra é um substantivo ou um verbo? Tem Pela que ver formação da frase? exatamente a formação da Tá. frase. Tá bom. Tá numa posição. Por exemplo, se está no começo da frase, dificilmente vai ser um verbo, a não ser que seja um imperativo, né? Ou uma pergunta, não sei. Mas tem que prestar atenção nisso. A formação da frase, a estrutura da frase. Tá. Tá? Não, beleza, tá bom. Aqui a gente está vendo que teacher é o sujeito e que the Isso. books é o objeto. É objeto, sim. E a Tá. tradução, você sabe se entendeu essa frase? The teacher hands out the books? O professor tá com a mão no livro? Não. O hand out é distribuir. Então, esse aqui Handout? é um, esse é um Olha essa verbo, palavra. um phrasal verb clássico, né? To hand out é, significa distribuir. Distribuir. Deixa eu só confirmar aqui. Tá. É exatamente, distribuir ou entregar, tá? Então, é aqui você teve um contato aqui com um phrasal verb. Já sabe que isso existe em inglês. E aí é ficar de olho, tá? Porque phrasal verb a gente Tá. tem que memorizar de um em um. Mas a gente vai ver se mais pra frente não, também não é importante agora. Que Tá. mais? Acho que é só isso, então. Prefiro só esses. Ótimo. É, eu sei que eu confundo muito a cabeça dos alunos com essa coisa de símbolos fonéticos, mas para um exercício de gramática, se bem que Eu não hoje tô isso daí é achando que tá repetitivo. confundindo, não. Não? O Tá. não, o que eu tô achando é que, na verdade, eu não fixei o necessário para eu ter mais facilidade. Ah, tá, tudo Porque bem. não acho que é ruim fazer, realmente não acho, eu acho Tá. interessante. Mas é que eu não fixei o suficiente para eu ter a facilidade. Mas hoje também, assim, quando eu leio alguns, igual eu tava com muita dificuldade em identificar o tchan, eu Sei. hoje já consigo identificar melhor o tchan. Ah, Então, legal. assim, tá me ajudando a clarear alguns, mas eu ainda vejo que eu ainda tô frágil nisso. É uma coisa que eu tenho que melhorar, Não, entendeu? tudo bem, mas você está num processo que você está melhorando, né? Umas É, coisas você já está não. aprendendo. Joia. Nossa, assim, eu tô igual no Duolingo, teve duas lições, foi que eu fiz assim em 2 dias, duas lições assim, o quadradinho de cinco, a bolinha de cinco, Sei. e foi fluindo assim. E a formação de frases, eu não tava tendo dificuldade. Então eu acho que assim, tudo é de acordo com o que você tá praticando também, porque quando eu não tô, fica uma bosta. É Aí eu, é verdade. como se eu tivesse regredido tudo que eu já aprendi. Mas não é que eu tenho que sempre estar com isso fresco. Então, eu vejo que não tem jeito. Para evoluir, eu tenho que praticar. Não, não tem outra receita. E ter paciência para os momentos que não tem É. condição de praticar, porque está cansado por outro motivo. Tem que ter paciência e retomar o mais rápido possível, né? Porque isso faz diferença. Quanto mais tempo a gente fica sem pegar, mais É enferrujado pior. começa a ficar. Exatamente. Ah, não, Érica, deixa eu aproveitar e tirar uma dúvida. Enquanto eu tô lembrando. Quando eu tô lá no Duolingo, às vezes, vamos supor, eu não vou saber uma frase, porque, como sempre, eu não printei no momento. Mas, exemplo, eu tô fazendo uma conjugação de uma frase, eu tô falando do sujeito you. Então, eu penso assim, eu quero falar que você tá fazendo alguma coisa. Nem eu tinha na minha cabeça que you sempre tinha que ser you are. Sempre na minha vida. Só que
Então, mas no Duolingo teve uma lição, foi até da minha irmã, ela estava do meu lado. Aí ela falou assim: como que eu escrevo essa frase? Eu leio, acho que é you are, nananã. Tipo, ele está fazendo, sei lá, comida. Onde está a comida? Tava lá que era you is, nananã. Não, e o IAS não pode. Tinha. Eu vou printar isso Próxima para vez, dá pegar um de novo. print. Dá um É, a print gente pra mim. entrou até naqueles comentários quando a gente erra. A gente entrou, porque a gente assim não tem condição. Só que demorou muito a carregar e ninguém tava falando que tava errado. Eu falei, Valéria, acho que a gente que tá com problema. Aí, eu até falei que ia te perguntar, porque o we é we are, they are, não é? Não tô É, louca. ele Aí aceitou falou. you is, ele aceitou you is. É, na frase tinha que ser you is. Oh, só aceitava dessa forma? Só dessa. Porque ela errou duas vezes a mesma. Aí ela me perguntou. Eu falei, não, pra mim é you are também. Ela, não, eu já coloquei, Amanda, não tá dando. É, Aí you. quando pôs o is, que tava lá na. Quando eles corrigem embaixo na sentença, tava o is e eu não concordei também, não. Pois é. Então, Mas eu vou Amanda, procurar esse pedir. é um bom, excelente sinal. Porque agora você já sabe, já esse conhecimento já tá tão forte na sua cabeça que você não tá aceitando assim facilmente qualquer coisa. Você já sabe, uai, não tem isso que tá errado, não é assim, é you are. Isso é muito legal, porque tem uma outra aluna que ela comprou material, é baratinho, um curso de inglês. E aí a gente estava fazendo na aula, eu fui vendo assim, gente, tem muito erro nesse curso. Aí eu falei com ela assim, a gente vai usar esse material, você vai continuar usando esse material, mas como um exercício de encontrar os erros também, porque tem coisa legal ali que o cara ensina que é muito bom. Aliás, umas maneiras de explicar que são melhores que as minhas, assim, muito bom. Só que tem uns erros. Então eu falei assim, então a gente vai aproveitar esse material para prestar atenção. Então você vai ficar alerta daqui para frente e ver se aparecem outros erros. Então, assim, nesse site, no próprio site da gramática que a gente está usando, tem erro, né? Tem erro lá. E qualquer coisa online, assim, vai ter erro, Tudo porque é o pessoal acontece. não é tão cuidadoso assim. Até no Duolingo. Até no Duolingo. Então, Sim. é legal ficar de olho, mas Tá. a coisa mais valiosa que você está conquistando é esse conhecimento que está te permitindo discernir. As informações que chegam pra você. Tá certo ou tá errado isso aqui? Não, isso aqui tá errado. Foi assim que eu aprendi, né? Ah, não, então Então, tá. isso aí vai ser muito importante, principalmente na internet. Tá. Tá? Porque aí Então, ó. pra você não aceitar tudo como certo. Tá? Tá. Então, isso aí faz parte da vida, principalmente na internet. Isso aí eu É. demorei um pouco pra aprender, mas. E às vezes é typo, o que a gente chama de typo, que é erro de digitação e tal. Não, Tá? beleza. Então Tá. é you are, ok? Ok. É you Então are. tá. Já deixei mais tranquilo. Que susto, né? Parece É, you. porque eu fiquei, gente, eu não sei se eu aprendi certo, então. Eu acho que eu Não, tô você aprendeu toda errada. certíssimo. Obrigada. Certíssimo, tanto que você até assustou. Então, deixa eu só ver uma coisa. O presente simples estão faltando uns exercícios ainda, né? Isso, tá faltando Tá, três. vou deixar ali o link. Então, agora a gente vai lá para as histórias e pronunciation. Eu estava até comentando com uma aluna, ela está gostando muito porque essas três histórias, elas fazem o aluno treinar três coisas diferentes. Não sei se você percebeu, né? O primeiro aqui, que é o preparing food, você foca mais nos símbolos fonéticos, né? No Duolingo, no Busy Life. Ah, tá. Busy Life vai falar depois. O Duolingo é. Você treina mais a lição, a historinha e tudo mais. O Busy Life, eu sei que é uma coisa cansativa também, mas o que eu tô achando que tá funcionando mais é copiar digitando. É, não, você falou isso mesmo, mas de É. verdade não foi possível. Não, tudo Mas bem. isso é um projeto meu mesmo, Isso, que eu como quero colocar projeto. até o símbolo também. Isso. Sempre fazer assim, ó, colocar a frase em inglês, o símbolo e a tradução em português. É, você falou Esses isso três mesmo. elementos. Tá. Porque Para essas três. estimular a escrita também, né? Exatamente, porque aí fica É. mais completo o treino. Sim. E cada historinha vai complementando, né? O tipo de treino vai complementando o outro. Mas Tá. beleza, vamos dar uma olhadinha no. Eu acho melhor a gente começar pelo Duolingo, que ela é mais rapidinha, tá? Tá bom. Então vamos lá. Sábado à noite, Saturday night. Primeiro eu quero que você leia em voz alta e depois conte. Vamos lá. Hoje não tô uma pessoa boa para ficar Não buscando tem memória, problema. sério.
Pô, pra quê? Não, eu Pra fico contar? triste comigo mesma. É de tipo, nossa, é porque é o cansaço mesmo, mas tá tudo bem, vai dar tudo certo. É, eu falo Vamos lá. assim, mesmo cansada, a gente tem que ter paciência com a gente mesmo, fazer o que for possível. É sempre assim, fazer o que é possível, tá? Não, pode deixar. Não, agora eu tô menos depressiva. Minha terapeuta tá super. Agora ela tá assim, sendo assertiva. Nossa, porque Aham, uhum, é isso tava bem mesmo. complicado, mas vamos. Eu tô. Então, Ai, meu vamos lá. Deus, espera que eu desci. Vai aparecer? Peraí. Saturday night. Pois é, esse que eu não gosto muito dessa pronúncia do Tio Phonetics. Eu falo Saturday, ok? Day mesmo, É, tá? pode falar o day mesmo, tá? Saturday night. Victoria talks to her friend. Hello, Pete. Do you have plans for the weekend? I have a ticket to a concert on Saturday night. It's a new band, The Sisters. Do you want to go with me? Do you have plans for the weekend? Yes, I need to study for an exam. Oh, okay. On Saturday night, Pete goes to the concert. The guitarist is Victoria. At the end of the concert, Pete talks to Victoria. You need to study for an exam. Surprise. You are a very good guitarist. Excelente, excellent job. Nossa, mesmo cansada, você fez uma leitura brilhante aqui. A pronúncia tá excelente. Como sempre, né? Você tem uma facilidade com a pronúncia. Mas umas palavrinhas que normalmente os alunos errariam, por exemplo, the end, né? A gente fala the end. Você tá prestando atenção aqui. A palavra concert. A palavra guitarist não é uma palavra fácil de achar a sílaba tônica, né? Aqui, ó, guitarist. Tá acertando. É, que mais? O Pete, exam, weekend, plans, sisters. Excelente. Muito Ai, bom. que A pronúncia bom. tá sharp. Então, agora, vamos contar a história. Agora é a parte Olá, que let's go. caga tudo, fica bom. Pete conversation and friend, his friend, Victoria. Hi, Victoria, tudo fine? Nem tem isso, mas tudo bem. That's okay. Do you have, não, have não. Do you want concert Saturday night together, me, no, Very with good. me? Yeah. Do you have plans? Yes, I am study for exams. Oh, okay. And foi pra noite já. And Saturday night, Pete to go concert. Oh my God, the guitarist is Victoria. This Finnish concert, Peter, to go conversation, his friend Victoria. Study exam tonight. Nem lembro a expressão lá. Oh, surprise! This is excellent guitarist. Congratulations. Very good, very good. Nice job. Very, very nice work. That's it. Any questions? Any comments? No. No? Okay. Fine. Very nice, very nice.
Alright, so now let's move on to a busy life. A busy life. A gente tá indo, tá voltando, tá? Então, Tá. now a busy life. Vou pedir para você ler, depois contar. Ok? So let's go. Tá bom. É a busy life. Albert Camus. Deve estar tudo errado. Isso aí eu fico com muita raiva agora de ler sem símbolo. Peraí. Não, tudo bem. Nossa, Também tem eu que fico treinar a ler muito sem chateada. símbolos, né? Mas bom, é. Albert came home from the ox. He was very tired. He had his dinner. He went to his bed. He was trying to sleep. His friend called him. He didn't want to talk because he was tired. He switched off his phone. He tried to sleep again. He again got a call on another phone. He was very angry. He didn't answer it. He sat down and had some water. Someone knocked. Não sei. Tá, é só esse daí que tá com problema, depois a gente vê a pronúncia. Tá, isso é knocked? Eu não É, falei tá, yes, né? knocked, Eu tava knocked. ligada do rolê e falei errado. Exatamente. Someone knocked on his door. He opened the door. His friends come with cakes and gifts. It was Albert's birthday. Ai, sumiu. É Foi. porque eu tô baixando, né? É só terminar aqui rapidinho, peraí. Não lembro, não, tá. Última. Pronto. Tá. He forgot his birthday. He was very happy to see his friends. He said thank you. They had a party. Then Albert went to sleep. Excelente. Tá certinha a pronúncia. Tadinho. Ai, tá? É, por quê? Porque você está treinando muito com símbolos fonéticos. Aí, sei lá, acontece alguma coisa no cérebro que ele aprende. Só de olhar para as letras, ele já sabe mais ou menos os sons, entendeu? Nossa, eu achei que Não tava tudo ruim. significa que Glória. é para confiar nas letras, não. Não. Mas essas são palavras mais para básicas, né? Não são Tá. palavras muito bizarras. Então, você acertou tudo. Só o knocked, que você esqueceu, mas você sabia que era knocked, né? Não tem o K no Uhum. começo. E tá Tem certinho, mais tá algum? Ai, certinho. obrigada. Uma E vitória. very nice job. Can you tell me the story now? Hã? Pode Ah, me contar a vamos. história agora. Eu Você tenho. entendeu? Ai, Porque é o Deus. seguinte, muitas vezes, né, os alunos estão falando muito assim, que eles prestam muita atenção na pronúncia e não prestam atenção no que tá, na história mesmo. Então, se você quiser dar uma lidinha em silêncio rápido, né, só para você organizar as ideias, poder contar, pode, tá? Antes de Tá. começar a contar direto. É, tá. Não, mas eu li antes da aula, então tá de Então boa. tá bom, vamos lá. É, triste vida do Buzz Light. É, Albert, eu quero falar, eu sei como é que fala, voltou. Peraí, que eu não quero daqui. Não é come home. É isso mesmo. To go home, vou falar que ele. Vou usar os termos que eu usaria na minha vida real. Não Isso, vou isso, não vou pegar, não. É, come back, é isso que eu queria, não tava lembrando. Come back, the office. This is very tired. This is hungry and he is dinner. He to go back and trying sleep. These friends call for you, but he don't talk because he's very tired. She não sei, desligou. Sei sim. Off the phone. She try. Oh, she. He
Trying. Sleep. Novamente? Eu não lembro novamente, tá. Eu tô lendo ele em português pra falar pra você em inglês, tá? Ah, legal, tá. É, legal, pois é. Mas eu não sei o novamente, não. Uhum. Então, vamos continuar. She called, remember, and outro também já não tô lembrando, é phone, but he not atendeu, não vou lembrar também, she, he, oh God, he sit and drink some water. Alguém, eu não sei como é que fala alguém também. They people come, não, bateu. Como é que fala bateu, gente? Eu já não lembro. É o knocked, Tá. Ah, knocked, obrigada. Alguém knocked in the door. He opened the door. Your friends going with cakes and the presents today is happy birthday, Albert. Happy birthday, Albert. He não. Eu vou copiar esse que eu não sei. Forgot, que é o esqueceu, né? Isso, forgot. Forgot your birthday. He has very happy to see friends. He fala, disse, o meu é fala. He talk, thanks. They have a party. Finally, Albert to sleep. Very nice. Isso aí. Very good job. Tá vendo? Você usou umas palavrinhas, né? Tipo, knocked, come home. Come home. Se eu falar come back, eu tô falando que a pessoa voltou? Tá falando. Ah, obrigada. Serve. Tá, obrigada. Joia. Quer algum comentário? Porque esses textos aqui do aula de inglês grátis são mais puxadinhos, né? As palavras mais difíceis, assim. Ah, sim. Deixa eu subir aqui. Alguma dúvida, algum comentário? Não, dúvida não. Mas igual, tem palavras que realmente, assim, eu não lembro de usar, assim. Não é uma coisa tão habitual? Igual esse switched. De atender o telefone? Ou não queria falar, não sei. É, o switch off é desligar aqui, né? Ah, então aí. Eu não uso, não leio coisas que falam desligar, por exemplo. Tá. Então, são palavras pra mim novas. Deixa eu ver qual outra que eu falei. O forgot. Eu não uso muito esquecer. É isso, assim. Não são coisas que eu tô habituada, mas pra mim tá sendo... Aí eu tô sempre anotando também. Ah, legal. Isso mesmo. É. E a dica é, com relação ao vocabulário, sempre fazer desse jeito. Colocar a palavra para aprender a grafia dela, os símbolos fonéticos e a tradução. Tá? Principalmente nesse começo. Tá. Joia. Ô, Érico, uma coisa. Na fala, quando a gente... Né, quando você está conversando com o nativo lá. Eles fazem muita referência mesmo de his, has... Ou his, has. His, her... Dele, dela... Sim. Ah, obrigada. Por quê? Não, porque tem hora que eu acho tão... Que droga, que eu arrumo uma confusão. Eu sei que o she é o her, mas quando eu tenho que aplicar isso numa frase, não vem às vezes. Pois é, mas aí eu queria saber se é habitual. O mais importante é que você está pensando nisso. Porque o que acontece com os alunos é que eles nunca pensam nisso, não prestam atenção e ficam falando your o tempo todo. A gente já viu isso, já te falei sobre isso, né? Então, acho que de tanto eu te falar, acho que teve um efeito aí que você está pelo menos preocupada com isso, que isso já é um passo
gigantesco no seu processo. Se você está pensando nisso, você uma hora vai conseguir usar o his e o her, porque também não é de uma hora para outra, não. Demora. Porque não tem isso em português. Então, tudo que não tem em português vai demorar um pouco para acostumar, né? Para usar. Mas só o fato de você falar assim, peraí, que não é o your, é outra coisa que eu não tô lembrando agora, já tá excelente. Já tá maravilhoso, maravilhoso, tá? Então, só de falar assim, essas dúvidas que você tá tendo, não, dúvidas não, né? É Mostra. dificuldades ainda. Mas me mostra que você tá engajada com a língua. Isso é um bom sinal, um excelente sinal. Você tá raciocinando, você tá prestando atenção. E que você não guardou ainda, porque ainda não é o momento, não treinou o suficiente, mas também precisa de muito tempo, para alguns meses, né? Para acostumar. O problema com algo, o problema que acontece é a pessoa ficar uns 5, 10 anos repetindo esse tipo de erro. Aí já não é bom, não. Aí é um sinal que a pessoa não está prestando atenção. É falta de atenção. 5, 10 anos não dá, não. Não, aí eu Mas também acho demais. dá, mas assim. É, do jeito que você está indo, tenho certeza que mais cedo ou mais tarde, daqui a pouco, você já está acostumando, tá? Tá bom. Então, pode ficar. Mas o his, o her, o it's, o there, é usado o tempo todo. O tempo todo, tá? Então, assim, com o tempo, com o andar da carruagem, com a exposição ao inglês, ao idioma, você vai começar a observar cada vez mais. Você vai absorver, você vai observar, absorver o conhecimento e vai começar a usar na fala e na escrita. Ok? Tá Então bom. tá indo bem. Agora vamos passar para a historinha ali. Acho que dá tempo de ver o Preparing Food. Nossa, esse eu errei muito. Só antes de começar o Preparing Food, lá em cima eu já coloquei só para te mostrar, na página 2. Vou subir, tá. Então eu coloquei lá o presente simples na gramática. A historinha do Duolingo é o vestido verde, the green dress. A historinha do aula de inglês é clean hands, limpas. E essa historinha, qual que é o título dela? Consegue ver? Peraí, que tá subindo, tá super rápido, Na página gente. 2. The house? Exatamente, the house. Então você já sabe que aqui é um texto sobre a casa. Uma casa, Tá. tá? Tá Beleza. bom. Ele é curtinho, mais curtinho que esse que a gente vai ver agora. Então vamos lá. Eu vou só subir aqui Peraí, que rapidinho. tá chegando também. Então, page. 8. Preparing food. Então, vamos lá. Um lixo, misericórdia. Aí, agora eu cheguei. Preparing food. Vamos lá. Jake was hungry. Isso. Então, antes de continuar. Esse som é som de E. Não é som de ei, é som de é. Eu tô fazendo assim pra ficar ver se fica mais fácil de lembrar. Então aqui é. Esse som é de é. Então qual? Aonde? Ah, meu Deus, nossa, até agora eu não tinha visto assim. Ah, Jack, aproveitando que eu tô lembrando, lembrei. Você chegou Jack. a imprimir aquela tabela que eu pus na página 1? Não, Você quando eu tem imprimi não tinha como imprimir? tabela ainda. Pois Tem? é. Você tem impressora agora? Não, né? Tá. Tem jeito de imprimir Não, agora? tem só no serviço, mas eu levo e imprimo. Ah, Não, agora não. tá. Não, Tem impressora em casa. eu vou perguntar isso para todos os alunos, porque isso tá Ah, não, revolucionando. faz diferente. Tá revolucionando na vida dos alunos, assim, ter no papel. Se eu não tivesse, eu não tenho impressora, eu copiaria num papel. É, também é uma opção. Ah, mas o Tá? símbolo não fica igual. Não sei escrever assim. Mas é até legal, porque quando a gente copia o símbolo, a gente Você grava fica. mais, né? Porque você É, está desenhando o símbolo. Então pode tá. não ficar aquelas mil maravilhas, mas ficar bem próximo já é excelente, né? Tá. Então, assim, Beleza. eu é o que eu faria, eu copiaria num pedaço de papel. Mas se você quiser imprimir, eu recomendo fazer isso para ontem, porque Tá. muda a vida aqui na hora de fazer esse exercício, tá? É, tá bom, Então vamos deixa eu lá. colocar aqui. Esse é um E. Então, Ok. olha, esse som é de É E. Então, Jack. Jack. Tá. Então, olha, quer tentar fazer no microfone? Ah, meu Deus, por que não vai ser isso, não? Ah, vai Esse ser E. GJACK. Isso, Estamos ligados. exatamente. Tá. Oh, gosh.
Tava toda feliz que tinha aceitado. Hoje de Jack, assunto. Isso mesmo, Jack. Jack was hungry. Tá. Isso aí. É... Nosso resto de coração. Foi uma bosta, mas não. É difícil, tá? E vai ficar mais difícil. Eu vou te adiantar, nossa, porque tá ficando avançado o esquema. Eu já aqui. Fiquei triste. Nossa, fiquei mó depressiva nessa daí, mas eu aceitei. Mas só você fez o texto inteiro, ele é enorme. Você fez ele todo, você fez até o final. Ele é gigantesco. Eu acho que eu te falei que não precisava de fazer tudo, né? Só... Não, você falou pra eu fazer até onde eu conseguisse. Isso. Mas então, você conseguiu até o final. Eu faço é isso. Então, vamos lá. Então, a segunda frase. He walked... Então, esse daí eu fiquei até na dúvida de minha pronúncia. Mas eu falei, ele entendeu, eu não sei se tá certo. Ah, tá. Então, o que aconteceu aqui? Ele entendeu o contexto. O T não foi forte o suficiente para ele escutar. Ele só escutou walk, né? Então o que significa? É, tem que ser mais forte. Tenta falar walked. Deixa eu pôr aqui. Ferramentas. He walked to the kitchen. É, ele entendeu walked, mas ele é mais curtinho do que você falou. Então não é walked, né? Mas walked. Exatamente o que tá aqui, ó. Walked. Walked. Tá? E o caminhou é walked, não é walk, né? É. Tá? Walked. Ah, ele, yeah. A tradução tá certa. Então, he walked to the kitchen. Ok. Then? Ok. He got out some eggs. Yes. Um único também, né? He took... Nunca tinha visto essa palavra toque aí de baixo. Não, é porque aí eu pus pra falar. Os que eu grifei em vermelho, não foi eu. Escrevi errado. E aí eu falei no microfone e como saiu certo, aí eu deixei o certo. Mas era pra fazer isso mesmo, falar no microfone? Ah, então tá bom. Fiz mesmo. É. Mas primeiro eu escrevi, porque aí eu tinha que tentar alguma coisa. Então, lá. He took out some oil. É, aí, Amanda, fica a seu critério, tá? Porque cada aluno tá fazendo de um jeito. Tem aluno que não quer falar no microfone, tenta escrever tudo. Aí só fala no microfone quando não tem a menor ideia como é que escreve. Tem gente que fala tudo no microfone direto. Então, não tem problema misturar, tá? É, até porque, assim, pra mim tá sendo bom pra eu testar a minha escrita mesmo, sabe, se eu sabendo a palavra certa. Mas é o que você falou, é pra ver o que, que vai ser melhor pra minha vida. No momento lá, Mas tô gostando, assim. Uh-huh. É, he placed a skillet on the stove. Tá, eu falei isso errado? Perfeito, isso aqui. Ô, menina, pois é, mas aí nunca vi essa palavra, please. É, mas se você não tivesse pronunciado certo, você não, não teria tinha dado, conseguido, né? A pronúncia tá certinha, tá vendo? Que eu tô te falando, porque tem aluno que fala assim, Erika, você tá exagerando, você fica só me elogiando e tal. Não, mas você tá conseguindo fazer aqui, ó, ficou certinho, as palavras bizarras. Essa skillet aqui, eu nunca uso. Nunca. Eu nem vi isso, não. Entendeu? O place, eu sei o que significa, mas eu mesma raramente uso. Só o stove fica mais comum. Mas é porque não é parecido com a palavra que às vezes eu vi escrita. Então, eu pronunciando, eu nunca pronunciaria se eu ler, exemplo, eu lendo sem eu saber do símbolo. Eu ia ler replaced. Aí você me deu um replaced. Eu falei, nunca que é isso. Mas vou associar. É. Pois é. É o da gente ler errado e aí depois você não sabe como é que é o certo quando você tá lendo. Isso aqui é muito importante porque se você escutar uma palavra que você nunca viu antes, você já sabe, você já vai começar a imaginar como é que escreve. Você já tá começando a acostumar. Aqui o Google tá te ajudando, mas você já vai começando a ver as possibilidades, né? Beleza, nossa. Depois? Next... He turned on the heat. Tá, essa aqui, tá vendo? Não tá escutando o último som. Então, você falou agora turned, mas o D tem que ser mais forte, porque ele não entendeu. Turned. E é até melhor turned on. Ah, então, tenta falar no microfone. Tá muito errado. Tenta falar no microfone. Turned on. Next, he turned on the heat. Não saiu, né? Acho que não. É, tenta falar assim, ó.
Turned. Isso, olha lá, tá Ah, vendo? ele leu então, ele entendeu eu? Ele entendeu. Olha que É, lindo! só esse ri aqui que é ri, né? É, ri. Mas é turned on. Ele ligou, ele acendeu o fogão. Tá? Ele acendeu o fogão. Ele Ficou colocou a certo. frigideira no fogão, em seguida ele acendeu o fogão. É, faz sentido, né, Né? gente? Na ordem aqui, né? Agora vamos ver essa aqui que tá toda vermelha. Não, Ah. tá top, porque menina, esse daí não sabia nada, só sabia o ri. Ah. Então tá. He poured the oil into the skillet. Essa frase está perfeita. Você acabou de falá-la perfeitamente. Mas eu nunca Por vi o algum ponto. motivo, ele colocou um R no meio aqui que não tem nada a ver. Esse R aqui não tem nada a ver, né? Não tá no contexto. Inclusive, a tradução tá certinha, né? Colocou azeite Isso. na frigideira. Tá, tá certinho. Então tá bom. Nunca vi crackets também. Quer dizer, às vezes já vi, mas eu acho que esse crackets aí tá errado. Como é que é essa? Tá, mas é Exato. outra Eu tenho coisa. certeza que isso aí tá errado, mas eu falei, deixa ardei e aí eu converso com a Erika. É, he cracked Isso. the eggs into a bowl. É, então o negócio é só o cracks. Tá vendo que o que tá pegando é o passado simples, que a gente vai ver em breve. Ah, você tá vendo em breve daqui a alguns tópicos de gramática. Tá. O que que acontece no passado simples? Para a gente saber que o verbo está no passado, esse som aqui tem que estar bem óbvio, bem claro. Então, no caso aqui, é som de Ah, D, final. poured. Isso aqui é passado simples. Ó. Esse é D, é passado simples. Então, aqui é poured. Você falou direitinho. Aqui é turned. Você conseguiu falar placed. Tá vendo? Então, uma dica que você já vai aprender para quando a gente chegar lá é: o som do passado simples, ele tem que ter esse som de T ou D no final. Então tá E bom. o to, Esse é eu te passado falo. simples, né? É passado simples? É passado, né? Derramou, ligou, colocou, tirou, Som tá? de T e D no final. Isso. Então, esse aqui tem que estar bem caprichadinho. Então, como é que fica, olha? É, essa palavra. Essa palavra aqui vai ser Cracked. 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 Tenta falar o Cracked. cracked de novo. Só o cracked. Não precisa E falar o resto. será que ele entende? Tá bom. Antes do the eggs. Coloca o cursor antes do the eggs. Cracked. Cracked. Deixa eu ver. Não, eu só tava escutando crack. Ai, que Cracked. droga. Deixa eu Ó, apagar aqui. cracked. Abri mais a boca. Cracked. Cracked. Eu não sei se ele vai pegar isso, não, mas vamos lá. Tá, esse vai ficar de paracaso, então. Correct. O povo morre de rir quando eu falo que vai ficar de paracaso. Ó, deixa eu ver se ele me entende, porque às vezes ele nem vai me entender. Deixa eu ver. Cracked. Pronto, conseguiu. É esse aqui, ó. Nossa, que raiva quando Mas vai ele ficar de pega essa paracaso. voz e Se não ele. pega a minha. Não, é porque a minha às vezes não pega. Por quê? Porque eu não tô pronunciando direito. Então é Entendeu? eu Comigo agora. acontece Vou anotar também. aqui. Correct. Cracked, Para cá. cracked. É um som curto, tá? Um som curto. Cracked. Acentuar o T. Isso. Então vamos pra frente. Vamos ver mais um pouquinho. He stirred the eggs. Pois é, esse som não é air. Esse som é ur. Stirred? Stirred. Ó, esse texto, ele tá ensinando passado simples, né? Você tá vendo que todos os verbos terminam ou em D, som de D ou som de T. É, então, todos esses são no passado. Então, aqui é stirred. Então, tenta falar stirred. Stirred aqui, ao invés de... Stirred. Sozinho ele vai entender, será? Sozinho, vai. Sozinho, clica aqui no Vou apagar. stirred. Seleciona stirred e fala stirred. Stirred. Tá, o que aconteceu? Ó, Probleminha. Eu tô prolongando essa muito. palavra tá certa, só que você falou is. Não existe esse is aqui, ó. O começo da palavra é s. Não tem vogal antes. Então não é is-stirred, é simplesmente stirred. Stirred, que é essa palavra aqui, ó. Stirred. É, mas cuidado que não tem esse i Ah, antes. então não sei. Então dá uma praticadinha. Stirred. Stirred. Tá? Stirred, stirred, he stirred. Então, se você falar tudo, vai ficar he stirred the eggs.
Restore the dead. Tá? O que mais? Aqui são duas palavras que você já acertou lá em cima, né? É. Then he poured them into the hot skillet. É, hot. Não hot. Hat, hot. Hot skillet. Uhum. Hot skillet. Depois. He waited while the eggs cooked. Joia. Joia. Só essa palavra aqui, que eu tô falando com os alunos hoje, while. Eu falei o dia inteiro. O L não tem som de U. O L tem som de L mesmo. Ou seja, a gente tinha que enrolar a língua para falar. While. É, então não pode ser while com som de U no final. É while. While. A língua enrolada. Então, while. Tenta falar while aqui, ó. Seleciona o Y. While. Tenta de novo, deixa eu ver se ele vai. While. Ah, while. Com som de L. Ai, while. La, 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 la. While. Fica de para casa. Tá. Pra ficar mais essa aqui embaixo. Yes. Tá. Beleza. While. Depois. Aí, onde que a gente tá, Chi? They cooked. É o, né, Amanda? They cooked for 2 minutes. Isso, depois? He heard. É o. Agora você falou certinho. É antes heard. Você falou heard, né? Mas é heard. Então, he tenta, heard. Tenta falar que he heard. Aliás, só heard. Tá. Heard. Deixa eu pôr aqui. Heard. Isso. Agora, esse aqui é muito importante também. Porque, olha, o A som M. final é de M. É, não é, né? M, não, Amanda. Então vai ser... Tenta falar lá. Não, mas tenta falar. Ah, tá. Desculpa aqui, peraí. Então, olha, os lábios fecham. Them. Então, filho. Them. Isso, tá? Então, muita atenção nesse som final, porque em português é tudo vogal anasalada, mas em inglês faz diferença o them e o then, ok? Ah, ok. Depois, essa aqui, ó. They popped in the oil. In the oil. Mesma coisa, passado simples. Vamos tentar falar, então, popped. Popped. Tenta falar aqui, ó. É capa aberta, né? Popped. Yes. Popped. Popped. É, deixa eu ver se ele entende. Popped. Isso. Então, olha, caprichar nessa aqui outra também. Para casa. Vai ser legal, porque passado simples, Amanda, normalmente é uma coisa que os alunos têm muita dificuldade, mas você já está falando certinho. Tem que dar uma caprichada no final mesmo, tá? Popped. Tá bom. Popped. Depois. Next. Jack. Jack. Uh-huh. Ai, peraí que tô sumindo aqui. Put the eggs in a plate. Isso. Depois. He placed the plate on the dining. Dining. Dining, ai. Dining room table. Joia. Pois. Jack loved. Ai, peraí. Looking. Looking at his ex. Aham. Isso aí deu tudo errado, eu acho. They looked pretty. And the white plates. Tá, só essa daqui. On. On. The white. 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 White plates. É, pratos brancos. Oh, pronto. Depois, certinho assim. He sit down in the large wooden chair.
Chair. Aqui é aberto. Chair. Gente. E esse aqui é só onde é. Então é set. Set é assim, ó. Set. Set. Ok? Depois. O que que esse set significa? Esse é o passado de sit. Esse é um verbo irregular. Não termina. Tá. Sei, aquelas variações não, que fogem à regra. É. É. He thought. Como é que é? Thought. Eu não sei falar isso, não. Não, T-H-O-T. T-H-O-T. Thought. Thought. Isso. Thought about. About the day ahead. Isso. Você colocou I read. Ou I read. Então é ahead. Ahead. Eu tinha escrito ahead, você acredita? Mas aí eu pus pra escutar. Aí eu deixei o que tava. Li errado. He ate the eggs with a spoon. Tá, então he ate, presta atenção. He ate, ele comeu os ovos, the eggs with a spoon. Esse he ate, nunca quebrava. O que, que é esse spoon? Spoon é colher. Meu Deus do céu. Tá. É. Tá, então ele comeu os ovos com uma colher. Olha, pra você ver. Tá. É, they were good. Joia. We watch. E wash. E wash. Watch. Aqui é shut. Então, washed. Vai ficar assim, ó. Washed. H. Ah, washed. Lavou. Tá. Ele lavou o prato. The plate with the shaoxing, não. Dishwashing, certinho. Dishwashing soap. Dishwashing soap. Detergente. Tá, tá certo. Tá. É, then we wash. Washed. Ai, eu não tô fazendo essa terminação mesmo. Washed. É, novidade. The pan. Panela. Então, ele lavou a panela. Não, era só isso. Só isso, tá vendo? Era uma panela. Nossa, chateadíssimo. Ai, subi demais, peraí. He got a sponge stamp. Certinho isso aqui. Então, ele umedeceu uma esponja. Ah, umedeceu. É. Finally, he wiped. É, acertou! Glória a Jesus. O verbo no passado simples. Wiped down the table. Joia, ele limpou a mesa. E a última frase? Next, Jake washed. Jack. Washed. Jack, por que eu tô falando Jake? Jack. Watched. Watched. TV. TV. Então, o que aconteceu aqui? Por que que você ficou muito preocupada com os erros? Porque esse texto está no passado simples, é uma novidade e a pronúncia é diferente. E você está se saindo muito bem, porque você está aprendendo o passado simples pelos símbolos fonéticos. A maioria dos alunos, no modo tradicional, aprende pela grafia e a pronúncia fica errada, porque fica todo mundo querendo falar o ED e tal. Então, você já está com uma vantagem aqui, porque você já está acostumado com símbolos fonéticos e a pronúncia já está certa. Agora é continuar treinando. Tá. Até recomendo dar uma treinadinha de novo nessa história. É, ler em voz alta de novo, rever. É sempre bom fazer revisão, né? Então, sempre que possível. É, exato. Tá. Hoje não vai dar tempo de contar a historinha, mas... Tranquilo. Se der, na próxima aula a gente faz a revisão dessa daqui também. Tá bom? Então tá bom. Excelente. Obrigada. Thank you. Have a very good weekend. Have a very good week. And I'll see you next class. Okay? Oh, thanks to you também. Take care. Take some rest too. Bye-bye. Bye-bye. Good night.